Há momentos na vida em que sentimos tanto a falta de alguém que o que mais queremos é tirar esta pessoa de nossos sonhos e abraçá-la. Sonhe com aquilo que você quiser, seja o que você quer ser, porque você possui apenas uma vida e nela só se tem uma chance de fazer aquilo que se quer. Tenha felicidade bastante para fazê-la doce, dificuldades para fazê-la forte, tristeza para fazê-la humana. E esperança suficiente para fazê-la feliz. As pessoas mais felizes não têm as melhores coisas, elas sabem fazer o melhor das oportunidades que aparecem em seus caminhos. A felicidade aparece para aqueles que choram, para aqueles que se machucam, para aqueles que buscam e tentam sempre, e para aqueles que reconhecem a importância das pessoas que passam por suas vidas. O futuro mais brilhante é baseado num passado intensamente vivido. Você só terá sucesso na vida quando perdoar os erros e as decepções do passado. A vida é curta, mas as emoções que podemos deixar duram uma eternidade. A vida não é de se brincar, porque um belo dia se morre. Pense nisso. A história do lápis. O menino olhava a avó escrevendo uma carta. A certa altura perguntou: "Você está escrevendo uma história que aconteceu conosco? E por acaso é uma história sobre mim?" A avó parou a carta, sorriu e comentou com o neto: "Estou escrevendo sobre você, é verdade. Entretanto, mais importante do que as palavras é o lápis que estou usando. Gostaria que você fosse como ele, quando crescesse." O menino olhou para o lápis, intrigado, e não viu nada de especial. "Mas ele é igual a todos os lápis que eu vi na minha vida." "Tudo depende do modo como você olha as coisas. Há cinco qualidades nele que, se você conseguir mantê-las, será sempre uma pessoa em paz com o mundo. Primeira qualidade: você pode fazer grandes coisas, mas não deve esquecer nunca que existe uma mão que guia seus passos. Esta mão nós chamamos de Deus, e ele deve sempre conduzi-lo em direção à sua vontade. Segunda qualidade: de vez em quando eu preciso parar o que estou escrevendo e usar o apontador. Isso faz com que o lápis sofra um pouco, mas no final ele está mais afiado. Portanto, saiba suportar algumas dores, porque elas o farão ser uma pessoa melhor. Terceira qualidade: o lápis sempre permite que usemos uma borracha para apagar aquilo que estava errado. Entenda que corrigir uma coisa que fizemos não é necessariamente algo mau, mas algo importante para nos manter no caminho da justiça. Quarta qualidade: o que realmente importa no lápis não é a madeira ou a sua forma exterior, mas o grafite que está dentro. Portanto, sempre cuide daquilo que acontece dentro de você. Finalmente, a quinta qualidade do lápis: ele sempre deixa uma marca. Da mesma maneira, saiba que tudo que você fizer na vida irá deixar traços. E procure ser consciente de cada ação. Rei Midas e o Toque de Ouro. Era uma vez, há muito tempo, um rei chamado Midas. O rei Midas amava três coisas mais do que tudo no mundo: sua filha, seu jardim de rosas e o ouro. Sua maior alegria era ver a filha colhendo rosas no jardim, que depois colocava em um vaso de ouro para decorar o castelo. Uma noite, enquanto caminhava pelas rosas, o rei tropeçou em um sátiro, uma figura que era metade homem e metade cabra, que parecia faminto e doente. O rei Midas trouxe o sátiro para seu castelo e ordenou que cuidassem dele. Quando o sátiro acordou na manhã seguinte, contou que era protegido pelo deus Dionísio e, para agradecer, poderia realizar qualquer desejo seu. O rei não desejava nada para sua filha, porque havia-lhe dado tudo o que ela queria e muito mais. Também não desejava nada para seu jardim de rosas, porque todos sabiam que ele cultivava as melhores rosas do mundo. Sobrou o ouro. Então o rei Midas desejou que tudo o que ele tocasse se transformasse em ouro. Ele não tinha muita esperança de que seu desejo fosse sido atendido, mas ficou feliz por ter ajudado o sátiro. No entanto, quando voltou ao castelo, ele puxou uma cadeira para se sentar à mesa. No minuto em que ele a tocou, a cadeira ficou dourada. Ele tocou a mesa.
ele tocou um vaso. Assim que ele os tocou, eles se transformaram em ouro. O rei Midas correu pelo seu castelo. Tudo que ele tocava virava ouro. Ele estava tão feliz que gritou para os seus servos prepararem um banquete. Eles cozinharam e lhe serviram um banquete. Foi aí que o problema começou. Ele estendeu a mão e pegou um punhado de comida que se transformou em ouro. Tentou se inclinar e rasgar um pedaço de carne com os dentes, mas não adiantou. A carne se transformou em ouro em sua boca. Os olhos do rei se encheram de medo. Ele sabia que se não pudesse comer, morreria de fome. Rei Midas vagou tristemente para seu jardim de rosas. Sua filhinha estava colhendo flores e correu para os braços dele, se transformando em ouro também. O rei Midas baixou a cabeça, chorou. Quando suas lágrimas caíram sobre as rosas preciosas, elas se transformaram em ouro, mas o rei não se importou. Ele não se importava mais com as rosas, o ouro ou consigo mesmo. Foi aí que implorou: Dionísio, ouça a minha oração. Retire meu desejo. Por favor, retire meu desejo e salve minha filha. Pela última vez, o desejo do rei Midas foi atendido e tudo voltou ao normal. Parte da mitologia grega, a história do rei Midas é uma das lendas que surgiram no período da Grécia Antiga. O protagonista é um homem bom e dedicado, mas que valoriza tanto a sua filha quanto as rosas ou o ouro. Movido pela ambição, ele acaba percebendo suas prioridades e aprendendo que o dinheiro não é tudo. Quando pensa que perdeu a filha, descobre que o amor é mais valioso que todo o ouro que existe no mundo. O jabuti e o leopardo. O jabuti, distraído como sempre, estava voltando apressado para casa. A noite começava a cobrir a floresta com seu manto escuro e o melhor era apertar o passo. De repente, caiu numa armadilha. Um buraco profundo coberto por folhas de palmeiras que havia sido cavado na trilha no meio da floresta pelos caçadores da aldeia para aprisionar os animais. O jabuti, graças ao seu grosso casco, não se machucou na queda, mas como escapulir dali? Tinha que encontrar uma solução antes do amanhecer se não quisesse virar sopa para os aldeões. Estava ainda perdido em seus pensamentos quando um leopardo caiu também na mesma armadilha. O jabuti deu um pulo, fingindo ter sido incomodado em seu refúgio, e berrou para o leopardo. Que é isto? O que está fazendo aqui? Isto são modos de entrar em minha casa? Não sabe pedir licença? E quanto mais gritava, e continuou. Não vê por onde anda? Não sabe que não gosto de receber visitas a estas horas da noite? Saia já daqui, seu pintado mal educado. O leopardo, bufando de raiva com tal atrevimento, agarrou o jabuti e com toda a força jogou para fora do buraco. O jabuti, feliz da vida, foi andando para sua casa tranquilamente. Ah, espantado ficou o leopardo. A lenda tradicional africana é uma narrativa bem humorada sobre a necessidade de manter a calma até nas piores situações. Mesmo sendo distraído, o jabuti usa a esperteza e se aproveita da fúria do leopardo para se libertar. Preso em uma armadilha e sem forças para sair dali, o bicho prova que todos os problemas podem ser resolvidos através da inteligência.